O universo tem aproximadamente 13,8 bilhões de anos. A teoria mais aceita é de que o universo começou com uma explosão chamada Big Bang. Existem cerca de 2 trilhões de galáxias no universo observável. Nossa galáxia tem cerca de 100 mil anos-luz de diâmetro. Existem mais estrelas no universo do que grãos de areia em todas as praias da Terra. O Sol é uma estrela de tamanho médio e tem cerca de 4,6 bilhões de anos. Já foram descobertos mais de 4 mil planetas que estão fora do nosso sistema solar. Buracos negros são regiões do espaço onde a gravidade é tão forte que nada pode escapar, nem mesmo a luz. No centro da Via Láctea, há um buraco negro supermassivo chamado Sagitário A. A luz das estrelas que vemos pode ter viajado milhões de anos para chegar até nós. Um ano-luz é a distância que a luz percorre em um ano, cerca de 9,46 trilhões de quilômetros. Nebulosas são nuvens gigantes de poeira e gás onde nascem novas estrelas. Supernovas são explosões de estrelas massivas no final de suas vidas. Um pulsar é uma estrela de nêutrons que gira rapidamente e emite pulsos regulares de radiação. Os astrônomos estimam em 275 milhões o número de estrelas que nascem por dia. O Sol leva 250 milhões de anos para dar uma volta completa na Via Láctea. A nossa galáxia e a galáxia de Andrômeda deverão colidir um dia, formando uma única megagaláxia em cerca de 5 bilhões de anos. Quasares são buracos negros gigantes no centro das galáxias. Astrônomos acreditam que são alguns dos objetos mais antigos e distantes do Universo. Cerca de 27% do Universo é composto de matéria escura, que não emite luz e por isso é invisível. Aproximadamente 68% do Universo é composto de energia escura, que está acelerando a expansão do Universo. Cometas são corpos celestes compostos de gelo, poeira e rochas que orbitam o Sol. Asteroides são pequenos corpos rochosos que orbitam o Sol. Entre Marte e Júpiter, há um cinturão de asteroides. As marés na Terra são causadas pela gravidade da Lua e do Sol. Eclipses solares ocorrem quando a Lua bloqueia a luz do Sol. Auroras boreais são causadas por partículas solares interagindo com a atmosfera da Terra. O mais distante planeta do sistema solar é Plutão e possui um diâmetro menor que o Brasil. A galáxia de Andrômeda é a galáxia espiral mais próxima da Via Láctea. Júpiter e Saturno são planetas gasosos gigantes. Urano e Netuno são gigantes gasosos congelados. Júpiter tem uma tempestade chamada Grande Mancha Vermelha que já dura 400 anos e ela é 3 vezes maior do que a Terra. Vênus é o planeta mais quente do sistema solar devido ao seu efeito estufa extremo. Marte é conhecido como planeta vermelho por causa de seu solo rico em óxido de ferro. Há evidências de água líquida em Marte. Europa, uma das luas de Júpiter, pode ter um oceano subterrâneo. Titã, a maior lua de Saturno, tem lagos de metano líquido. Urano gira de lado em relação ao seu plano orbital. Netuno tem ventos extremamente fortes, os mais rápidos do sistema solar. Plutão tem 5 luas conhecidas, sendo Caronte a maior. A nuvem de Oort é uma região teórica de cometas que circunda o sistema solar. A luz viaja cerca de 299.792 km por segundo. A teoria da relatividade de Einstein revolucionou nossa compreensão do espaço e do tempo. A cada segundo de brilho, o Sol libera uma quantidade de energia equivalente a 1 milhão de bombas de hidrogênio. A temperatura da Lua pode variar entre 100 graus Celsius durante o dia e menos 175 graus Celsius à noite. Os astronautas a bordo da Estação Espacial Internacional veem o Sol nascer e se pôr 16 vezes por dia. Além de Saturno, os planetas Júpiter, Urano e Netuno também possuem anéis. A maior lua do sistema solar é Ganímedes, uma das luas de Júpiter. Ela é maior do que o planeta Mercúrio. Estrelas binárias são sistemas estelares nos quais 2 estrelas orbitam uma em torno da outra, onde a atração mútua entre elas cria padrões fascinantes no espaço-tempo. Existem rochas de Marte na Terra. Estes meteoritos podem ter sido expelidos de Marte devido a um impacto de meteoros ou de asteroides no planeta, ou por uma enorme erupção vulcânica, colidindo mais tarde com a Terra.